Agradecer, antes de mais nada, boa tarde a todos. Muito obrigado por estarem aqui. Muito obrigado pela vossa presença. Eu queria começar por agradecer à Fundação Francisco Manuel dos Santos, ao Sr. Reitor da Universidade de Lisboa, que me convidaram e materializaram o convite na pessoa do professor Carlos Filhais. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por me terem honrado desta maneira. E queria dizer também à professora Elvira Fortunato que me está a deixar um bocadinho preocupado. Estou preocupado por várias razões. Estou preocupado porque eu não sou capaz de dar uma aula quieto. É um defeito que querem, não se pode ser perfeito. E eu já sei que saio muito longe deste microfone, que lá ao fundo não ouvem. Desgraça. Segundo, eu não gosto de falar com papéis, mas hoje tenho uma responsável que me garante que eu tenho que ter tempo e que tenho que cumprir os tempos. Isso implica que tenho que ter papéis. Eu não tenho sítio para os pôr aqui. E estão a ver as dificuldades que eu tenho. À parte alguns colegas de ofício, entre os quais o Sr. Reitor, que é engenheiro eletrotécnico, eu recordo este pequeno detalhe que é importante recordar, tenho a impressão que a grande maioria deve ter dito, aquele sujeito deve ter assim qualquer coisa na cabeça que não está boa. Como é que quatro equações podem mudar o mundo? Eu não faço nada por menos. É logo mudar o mundo. Ora bem, e tem toda a razão para fazer a pergunta. Porque a pergunta tem uma resposta comprida que eu vou tentar dar ao longo da minha apresentação. Ora bem, a apresentação vai ser muito simples, vai haver uma introdução muito pequenina, já vou ver porque é que é precisa. Depois vai ser uma história. Eu espero que ao longo da história eu vos possa contar o porquê. E depois, no fim, vou-vos perguntar se tenho razão ou se tive razão em dar um título tão bombástico. Ora bem, quando se discute, como hoje e aqui, a ciência e a inovação, obviamente que eu deixo a cultura para o professor Lobo Antunes, obviamente. Eu ainda não ouvi ninguém falar de inovação. Portanto, tirando o Sr. Paul Nurse, mas eu hoje vou ter que falar de inovação. E vou dizer que a vulgar. Primeiro, que as pessoas não sabem o que é inovação. Portanto, vamos dizer o que é. Inovar para mim. Para mim, significa criar novos produtos ou serviços no mercado. É importante a decisão, porque senão a gente não se entende. Eu fui aluno do professor Ferreira Dias, portanto eu sei o que é que ele dizia. E ele era um bocado neste sentido, era um homem prático. Ora bem, é muito fácil de dizer, quando se fala na inovação, que ela acontece porque acontece. O professor Paul Vance, Nurse disse que condições é que eram precisas. Deixem-me repetir, porque há quem se esqueça, até pessoas muito altamente colocadas esquecem-se. Primeiro, é preciso conhecimento. E o conhecimento obtém-se com inovação. Com investigação, desculpem. Tanto uma, a pura, como a aplicada. São precisas as duas. Depois é preciso perceber se há mercado, isto é, identificar uma necessidade. Finalmente, é preciso, e isso é talvez o mais difícil, e novamente esquecem-se, é preciso determinação e financiamento e apoios e mais tudo o que é preciso para conseguir ultrapassar o vale da morte que existe entre a inovação e a investigação. E isto tudo é complicado porque a escala de tempos de que estamos a falar não se compadece com as escalas de tempos eleitorais. O primeiro orador repetiu mais do que uma vez. Mas é preciso que a gente meta isto bem na cabeça, porque não há nada como apressar. Eu não vou citar aqui um ditado português a respeito das cadelas que são apressadas, mas todos conhecem. Ora bem, vamos então só falar um bocadinho. Toda a gente, quando vê isto, diz assim: então isto é muito simples. Primeiro faz-se a investigação, talvez primeiro a pura, depois a aplicada, depois identifica-se uma necessidade, depois faz-se a inovação. Como se isto fosse assim. Mas não é. É muito mais complicado. Eu não tenho muito jeito para desenho, mas tentei, de alguma maneira, explicar que isto é muito mais complicado. Primeiro porque há, do conhecimento é preciso toda uma panóplia de conhecimentos para chegar àquilo que talvez venha a ser inovação. E, portanto, são conhecimentos independentes que são obtidos em ramos diferentes do conhecimento e que estão em estados de maturação diferentes. Primeiro ponto. Segundo ponto. É preciso chegar à prova de conceito. Isto é, vamos ver se o conjunto que a gente junta
de alguma vez, faz sentido ou não faz sentido. Bem, e depois, então, é preciso atravessar o Val da Morte e chegar ao produto. E agora, vejam, para a investigação pura e aplicada, olha, eu não pus ali pontos de interrogação, porque na história que eu vou contar foram 2.400 anos. Portanto, eu nem sequer me arrisco a pôr ali números. Normalmente, da investigação arrumada para a prova de conceito, vão entre 15 e 20 anos. Depois da prova de conceito ao mercado, vão entre 15 a 20 anos. E não há voltas a dar-lhe, por mais que queiram aqueles que querem, ou que podem. Por mais que queiram. Ora bem, então, posto isto, parece que eu já falei demais na introdução, vamos começar com a nossa história. E a nossa história começa há muitos anos. Deixem-me começar com os precursores. E começa tão longe quanto a Grécia Antiga e com Tales de Mileto. Tales de Mileto descobriu, ou pelo menos relatou, talvez outros tivessem descoberto antes, que quando esfregava uma peça de âmbar numa pele ou em tecido, em seda, essa peça adquiria uma propriedade extraordinária, que era adquirir, que era atrair pequenos objetos, bocadinhos de pelo ou de penas. E ele achou que aquilo era uma coisa muito estranha. Reparou também que havia digamos, na natureza uma pedra, a que nós hoje chamamos magnetite, que tinha também essa mesma propriedade. E ele achou muito estranho que não era preciso esfregar a magnetite para que ela fosse capaz de atrair pequenos pedaços de ferro. E a nossa história começa aqui, 600 a.C. Aproximadamente 200 a.C., na China, fizeram-se as primeiras bússolas. Mas não pensam que era para obter a direção. Era um objeto usado para a adivinhação. Convém, às vezes, a ciência dá para todos os gostos. Mas a seguir, mais tarde, portanto, século X e XI, na China primeiro, na Europa a seguir, a bússola passou a ser usada para determinar a direção. Mas nada mais. Foi preciso esperar mais, muitos anos, até que em 1600, William Gilbert escreveu o primeiro livro a sério sobre magnetismo. Como era hábito na altura, isto é o frontispício da segunda edição. Está escrito em latim. Hoje em dia seria em inglês, mas na altura era em latim. E ele distinguiu, primeiro, a eletrostática da magnetostática. Distinguiu que eram duas coisas diferentes. E depois disse uma coisa fantástica. A Terra é o maior ímã. O grande magneto era a Terra. E era por isso que as bússolas se orientavam de acordo com o campo magnético da Terra. Ora bem, e, portanto, temos que esperar muito mais tempo, 1752, até que um homem que acabou por ser presidente dos Estados Unidos da América descobriu, numa experiência muito perigosa, ele não morreu por acaso, não repitam isto, como se diz na televisão, não façam isto em casa, porque morrem quase de certeza. Foi, no meio de uma tempestade, levar um papagaio, pôr uma chave de ferro e descobriu que o raio não era uma coisa misteriosa, era uma descarga elétrica. E, por acaso, foi muito pragmático. Logo descobriu isso e inventou o para-raios. É dos poucos casos em que há uma invenção, simples que dá logo um produto. Isto é uma coisa inédita, não levou os 15 anos mais 15, não. Este foi instantâneo, muito rápido. Ora bem, e descobriu outra coisa, que havia cargas positivas e negativas. Isso também era estranho. Ora bem, desculpem. A seguir, temos o Colombo. O Colombo, que tinha capacidades de laboratoriais muito superiores, conseguiu fazer a lei da atração das cargas magnéticas, das cargas elétricas, e descobriu uma coisa muito interessante, é que a forma dessa lei é exatamente igual à forma da lei da atração universal, que já era conhecida na altura. Ora bem, e as coisas estavam pouco mais ou menos por aqui, tínhamos cargas elétricas, cargas magnéticas, mas ponto final. E até que é um homem, que é o Volta, um italiano, que descobre, inventa a pilha, o que permite, pela primeira vez, ter uma corrente elétrica, isto é, um fluxo de cargas elétricas durante algum tempo. Bem, isto permitiu, e reparem que agora, a partir de 1800, portanto já passaram 2.400 anos, a partir de 1800 as coisas andam um bocadinho mais depressa, mas não muito mais depressa, só um bocadinho mais depressa. E temos o Oersted. É interessante, o Oersted estava a dar uma aula. Olha, reparem que os professores também dão aulas, não é? E, portanto, notou que, ao ligar uma corrente elétrica num condutor,
havia uma bússola ali ao lado que mexia. Ele nunca tinha reparado nisso. Reparou durante a aula. Ele não estava a dormir, estava mesmo a assistir à aula, estava a dar a aula, mas com atenção ao que estava a fazer. E descobriu a lei de Oersted, que uma corrente elétrica produz um campo magnético. Ora bem, a coisa foi sofisticada pelo Ampère, que escreveu uma lei que ligava a corrente elétrica e o campo magnético. A descoberta estava feita, mas a lei é devida a Ampère. Ora bem, temos a seguir um homem que também foi fellow da Royal Society, claro, quase todos estes foram, que é o Michael Faraday. O Michael Faraday é um sujeito espetacular, porque ele tem uma, e isto é importante dizer, ele tem uma juventude em que não tem praticamente educação nenhuma. Ele era aprendiz de encadernador. Simplesmente tinha umas mãos de fada, como se costuma dizer, aplicando às senhoras que têm jeito para a costura. Ele tinha também para a experimentação. E ele descobre que o campo magnético variável cria um campo elétrico. Em 1831. E, portanto, temos as coisas arrumadas. Temos um conjunto de experiências diferentes que interligam cargas, campos, campos elétricos e campos magnéticos. Pois é, mas isto não chega. E não chega, mas as coisas estavam todas em cima da mesa, como se costuma dizer. E há um homem que tem uma hipótese genial, que se chama Maxwell, era um matemático, e em 1864 foi a primeira vez que ele escreveu um artigo sobre o assunto. Reparem que está ali uma palavra muito interessante, eletromagnético. Nós usamos isto todos os dias. Mas antes disto ninguém sabia o que era eletromagnético. Foi a primeira pessoa que usou esta palavra. E mais tarde, e costuma ser formulada a lei nesta data, 1873, mas ela de facto é de 1864, escreveu um conjunto de equações que liga o campo elétrico e o campo magnético. Bem, as equações, como ele as escreveu, são intragáveis. Houve um homem espetacular que era o Oliver Heaviside. Eu tinha que arranjar um engenheiro nesta jogada. Até agora só falei em físicos ou filósofos, de maneira que eu tinha que arranjar um engenheiro. E senão estava-me a negar a mim próprio. Heaviside era engenheiro eletrotécnico. E eu vou dizer uma coisa. Ele também era matemático, mas os matemáticos que aqui estão nas aulas, se calhar, dizem que ele não era matemático. Porque ele não tinha o rigor que os matemáticos exigiam. Mas ele é que deu às equações de Maxwell a forma que elas têm hoje, em dia. Ok. Então, eu vou fazer uma coisa que não se devia fazer. Espero que a senhora presidente da mesa, não, se zangue comigo. Eu vou escrever uma equação. Faz parte das regras, não se faz isto. Mas eu vou fazer. A equação é esta. São as equações de Maxwell no espaço. Não peço, nem espero que percebam. Não é esse o meu objetivo. Que o meu objetivo é explicar o que é que o Maxwell fez. E o Maxwell escreveu aquele termo. Está ali encarnado. Antes disso, aquilo era zero. No espaço. Ora bem, o resultado daquelas equações antes do Maxwell era que no espaço não havia nada. O resultado era E igual a zero, H igual a zero, nada. Bem, quando ele teve a coragem de pôr este termo, espera aí, agora há uma coisa nova. É que agora, em espaço livre, há uma onda. Há campo elétrico e há campo magnético. E mais, e propagam-se com a velocidade da luz. E ele escreveu isto em 1873. E como deve estar à espera, ninguém acreditou. Ninguém acreditou. Notem a data em que ele escreveu e que isto se tornou mais ou menos conhecido, o outro artigo era menos conhecido. Portanto, temos a definição do processo científico. Agora é preciso verificar que isto é verdade, ou que é mentira. Ora bem, isso foi um trabalho de um homem que infelizmente morreu muito cedo, o Hertz. Foi-lhe dado como trabalho de doutoramento, por Helmholtz. Mas ele achou que aquilo era demais e resolveu fazer um doutoramento diferente. Mas ok, fez. E depois, quando foi para Karlsruhe, não só mediu a velocidade, como criou todos os instrumentos que não existiam, não havia eletrónica nessa altura, para criar o campo eletromagnético variável, medi-lo na recepção e medir a velocidade. Mas agora tem uma coisa interessante. Está aqui uma senhora do Parlamento Europeu, que eu conheço muito bem, e eu sei, não é a primeira vez que discuto isso com ela, que uma das coisas que nos projetos europeus é muito considerada é o impacto. E o impacto vale para aí 30% da avaliação de uma proposta. Olhem o que disse o Hertz. Olhem bem o que disse o Hertz. A minha
experiência não tem qualquer interesse ou utilidade prática. Mas demonstra que as equações de Maxwell são verdadeiras. Foi só o que ele disse. Pronto. Ora bem, nem toda a gente pensava assim. E nem toda a gente pensava assim. Aquilo foi em 1888. Lodge, em 94, provou que era possível, transmitir informação usando ondas eletromagnéticas. Um homem muito interessante, o Jagadish Chandra Bose, na Câmara Municipal de Calcutá, ele tinha sido a discípulo de Lord Rayleigh, o Popov na Sociedade Físico-Química Russa, o Tesla, que é o responsável por nós hoje, usarmos corrente alternada nas nossas casas e não corrente contínua, como o Edison queria, todos eles fizeram alguma coisa, mas todos eles acabaram com distâncias incrivelmente curtas. Até que apareceu um homem notável. Ele parece muito novo, é que ele era muito novo. Quando ele fez a primeira patente sobre o primeiro sistema de transmissão, tinha 22 anos. Mas eu vou dizer uma coisa, e daqui a um bocadinho vou pedir que se lembrem. Ele não tinha qualquer curso superior. Ele chumbou no exame de admissão à Universidade de Bolonha. Chumbou. Ponto final. Ok. Ele, mas era muito teimoso. Muito teimoso. E com o equipamento que desenvolveu, provou em 1901 que era possível fazer uma transmissão transatlântica de informação. Esta demonstração foi muito contestada. E sabem porque é que ele não a repetiu? E esta? É que lá também há providências cautelares. Não sabiam? Ah, houve uma ordem do tribunal solicitada pela Anglo-American Company, que tinha o monopólio das comunicações entre os Estados Unidos e a América. Ele não podia fazer a mesma coisa. Bom, 28 anos depois ele acabou por fundir a sua companhia com esta, e resolveu o problema, mas levou 29 anos, ok. Mas, okay, ele, em 1902, conseguiu alugar um navio nos Estados Unidos e repetir a mesma experiência até a Inglaterra, e provar que era possível fazer transmissão transatlântica. Ora bem, isto é importante. Ele era um homem que adorava o mar, chegou a ter 2 iates, um dos quais com o nome da filha, que era o Eletra. E reparem como ele chamou a filha, Eletra, é mesmo assim. É verdade, mas é o nome dela. Mas havia uma coisa que era muito importante. Ele percebeu onde é que estava o mercado. Um navio, naquela altura, quando saía da vista da terra, entrava num buraco negro. A expressão é válida, não é? Ninguém sabia onde é que ele estava. De maneira que em 1901 ou 2 já havia navios com equipamento dele. E o Titanic foi um deles. E com o afundamento do Titanic, o equipamento do Marconi permitiu salvar 700 pessoas. Na altura já tinha salvo 3 mil antes do Titanic. Ora bem, aqui está a resposta que eu queria dar. As 4 equações que permitiram primeiro a telefonia sem fios, depois a televisão sem fios, depois os satélites, e agora esta coisa horrível que está sempre, eu tenho a certeza, nos vossos bolsos ou carteiras, mudaram ou não mudaram o mundo?